Olá, meus amigos e clientes. Janilson Henrique, seu corretor de imóveis aqui na cidade de Moarama. Eu estou localizado aqui na rua Belém, próximo aqui do mercado Vivian, região aqui da Zona 3. Entrando aqui, temos uma garagem para dois veículos. É um espaço aqui para estacionamento maior. Entrando aqui, temos sala de estar. Ambiente separado aqui, né? Aqui na frente temos a suíte principal, um tamanho bem legal também. Estou precisando de uma boa pintura, né? Uma pinturinha. Aqui na frente temos a suíte, né? O banheiro da suíte, né? Precisa também ser modernizado, né? Uma construção um pouco mais antiga, mas muito bem localizada. Aqui temos a copa, né? Sala de jantar. E aqui temos a cozinha principal. Bem ampla, né? A cozinha mais comprida, né? Mas olha o tamanho. Aqui aos fundos temos uma lavanderia e mais um depósito. Vou mostrar os outros dois quartos. Aqui temos um quarto. Ar-condicionado já. Aqui temos outro quarto. E aqui o banheiro social. Uma casa bem grande, com aproximadamente 125 metros de área construída. Aqui temos a lavanderia coberta, né? E aqui aos fundos temos mais um espaço para ampliação. Já temos uma cobertura aqui de policarbonato, um espaço aqui para plantar algumas plantas. Aqui temos um depósito bem espaçoso. Aqui mais um espaço também, né? Aqui é de forro de madeira. Pode ser usado até como quarto, né? Olha o tamanho do espaço. Corredor de acesso lateral aqui aos fundos. Hoje essa casa está sendo negociada a 500 mil. 253 metros de área construída, ampla garagem, bem localizada aqui na rua Belém, 5696, bem próximo aqui da Unipar Sede, a 5 quadras aqui da Unipar Sede, centro de Moarama, próximo da igreja, tem a igreja principal aqui, São Francisco de Assis. Valeu, meus amigos, um abraço, fiquem com Deus e até mais.